Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 26 de dezembro de 2011, segunda-feira. O verbete é de 2.158. Tem 5 páginas, 42 logias e 16 máximos. Eu destaco aí a divisão do detalhismo, que tem 11 máximos. O tema é abordagem relevante. A especialidade, ou seja, o subtema, a subseção é autopriorologia. Definição: a abordagem relevante é o ato de a consciência lúcida, com o realismo máximo, a partir dos conceitos da conscienciologia, encarar as realidades da atual existência humana, valorizando-a por meio dos altos esforços, acima das últimas 15 vidas intrafísicas, pessoais, prévias, nesta dimensão. As consequências humanas da condição da inteligência evolutiva pessoal. A apresentação da abordagem relevante. A nova perspectiva sobre os fatos do dia a dia. A definição do índice de relevância da argumentação evolutiva. O ponto merecedor de atenção perante o cosmos atuante. A vertente fundamental dos altos esforços. O vislumbre original do essencial. O benefício indiscutível para a evolução consciencial. A resposta ao problema formulado. O compromisso proexológico de trazer à intrafisicalidade a neoabordagem relevante. A abordagem conscienciocêntrica ao megafoco consciencial. Sabe que aqui, essa parte do compromisso proexológico é a parte mais séria de todo mundo aqui. É o que interessa mais para todo mundo. A manutenção da fidelidade intermissiva aos compromissos assumidos com a autoproex. A abordagem multidimensional, multiexistencial e holossomática à consciência. Agora, eu chamo a atenção também que na divisão da argumentologia nós temos aí o tópico sobre prismas. 11 prismas específicos de abordagens capazes de potencializar as realidades da atual existência humana, valorizando-a por meio dos altos esforços, como nós estamos falando, acima das 15 vidas intrafísicas, pessoais, prévias, nessa dimensão. Ou seja, vivenciar agora, no século XXI, a abordagem relevante, transcendente, que está exposta aqui nesse verbete. Agora, logo em seguida, tem aí uma tabela, que é o outro tópico, com 12 confrontos técnicos entre as abordagens mais importantes e as menos importantes, na atual existência intrafísica para a consciência intermissivista, segundo os princípios da conscienciologia. Agora, na remissologia, nós temos 5 primeiros verbetes apontados. Abordagem bioenergética, abordagem consciencial, abordagem da antessala, abordagem extrafísica e abordagem macro-micro. Todos são tipos de abordagem, só aqui com esse verbete, são 6 verbetes que se fala em abordagem técnica. Todos eles são diferentes uns dos outros. Os detalhinhos da abordagem relevante, explicitados aqui, a partir dos conceitos da conscienciologia, podem logicamente direcionar a consecução da autoproex da consciência intermissivista. Você já ponderou sobre os detalhes da abordagem relevante relacionados à existência humana, explicitados aqui? Você acha proveitoso refletir sobre o assunto? Agora, mega-análise. Nós separamos aqui 15 itens, junto com alguns que o João Paulo também andou estudando. Autopriorologia, realidades, autopesquisologia, vertente, particularidade, fatuística, análise, enfoque, cosmovisiologia, experimentologia, heuristicologia, autocogniciologia, perspectivas, evidenciação e multidimensionalidade.
Agora, nós temos aqui questionamento. Em tecnologia, página 28, na sexta linha, poderia explicar a técnica do aproveitamento máximo do tempo pessoal. Minha dúvida é se planeja a sua rotina diária e segue tudo à risca. É dessa forma que o senhor faz esse tipo de organização? Escuta, você está pensando que eu estou brincando? Ou como é que é, minha amiga? Calma. Aquilo que eu faço, que eu falo, que eu estudo teoricamente, eu aplico na prática. Eu não deixo passar o negócio, eu sigo tudo no tapa, na risca. Agora, é lógico, os fatos orientam a pesquisa. Se acontece uma intervenção, uma interveniência, uma ocorrência maior, que melhora aquela rotina, eu mudo na hora. Isso é que a gente faz. Então, a técnica do aproveitamento máximo do tempo pessoal, eu faço o que eu posso. Entende? Agora, eu preciso... Meu cuidado não é esse, não. Há muitos anos, a coisa mais séria que eu tenho é cuidar do corpo. Porque se deixar, eu vou. Foi assim que eu tive o infarto. Quer dizer, eu errei totalmente. Eu tinha 28 anos, mas agora, depois de 50 anos, eu devo ter aprendido alguma coisa com isso. Eu olho muito. Agora, eu não preciso de muitas horas de sono. Isso aí também é um problema. Porque você tem que dosar quanto tempo vai. Eu costumo até marcar. A hora que eu levantei para trabalhar de madrugada, eu ponho o horário. E vou ver quantas horas estou, porque às vezes eu estou noutra. Estou até sempre desconhecido, tudo alterado. Como é que eu faço? Lá hoje, por exemplo, eu estou com 450 páginas já do dicionário, o rascunho. Agora, em efeitologia, na página 28, poderia explicar o efeito halo dos atos cosmoéticos sequenciais? O caso é o seguinte, quando você se manifesta e age, atua com uma ação cosmoética, aquilo pode trazer outras ações cosmoéticas. Isso cria, então, um efeito halo, mas não é só do ponto de vista das ações naquela linha de atividade que você está desempenhando. Não. Esse efeito halo, ele se espalha na sua vida. Então, por exemplo, você começa a fazer alguma coisa positiva na área da profissão. Isso pode afetar positivamente a sua vida emocional. E aquilo, então, pegando a emoção, vai melhorar o aspecto cosmoético da sua vida. Então, a profissão pode ajudar a outra parte ajuda a outra, e por aí vai. Então, há um efeito halo, uma coisa consecutiva, devido os atos sequenciais quando eles são cosmoéticos. Em Terapeutologia, página 28, segunda linha, poderia abordar a interação mico-minoria lustre e maco-maioria patológica. O caso é o seguinte, a nossa sociedade intrafísica, a sociedade humana, ela é patológica. Nós vivemos num grande hospital com uma enfermaria enorme. É tanto que a gente fala, deixa de ser enfermo nessa enfermaria e seja assistente, pelo menos enfermeiro lá dentro, para ajudar quem está mais doente do que você. É assim que é o processo. Essa macro-maioria é um fato. A macro-maioria, por isso que a sociedade é patológica. Porque a maioria ainda tem muita com os réus, um negócio muito atrapalhado. Olha aí o que é que o crack, por exemplo, não está fazendo na sociedade humana. Olha essas drogas, como é que estão. O negócio é terrível. Olha o índice, por exemplo, de corrupção que tem por aí. Isso tudo é uma macro-maioria patológica. Agora, a interação mico-minoria lúcida. A mico-minoria é essa que nós estamos tentando formar aqui na Cognópolis, que é esse bairro específico sobre o processo, a CCCI. Então, isso tudo é uma mico-minoria lúcida. E isso é diferente, né? Mas há uma interação entre uma coisa e outra. Essa mico-minoria lúcida tem que fazer assistência para a macro-maioria patológica, para diminuir essa macro-maioria. Agora, crescendologia, página 28, quarta linha. Poderia esclarecer o crescendo evolutivo e parapsíquico da TENEPS? A TENEPS é o seguinte, quem começa a prática, a hora que se encaixa e que faz a linha de montagem daquele trabalho junto com o amparador de função, a pessoa tem a tendência de desenvolver, em primeiro lugar, o parapsiquismo. Então, ela começa a estudar melhor qual é o CPC. Até hoje, eu ainda não vi ninguém sincero que tenha começado a TENEPS e que ficou com o CPC do mesmo jeito. Todo mundo mudou o CPC com a TENEPS.
Então a TENEPS, ela muda, altera para melhor as cláusulas do processo cosmoético da pessoa. Então, isso é muito sério. O código pessoal de cosmoética da pessoa com a TENEPS, ele se altera para melhor. Então, isso aí é que nós estamos chamando a atenção. Há um crescendo evolutivo para psíquico da TENEPS. Agora, não é só para psiquismo, não. É o aspecto positivo de entender a vida dos outros, do ponto de vista de interassistencialidade, de ter mais intercompreensão, de liquidar com o processo de ressentimento, de mágoa, de desafeição. Isso tudo acontece. Agora, nós temos aqui ainda outro. Desculpe insistir nesse assunto. Ontem perguntei ao professor se deveria terminar com a pessoa que estou noivo e arcar com todas as consequências negativas resultante da separação e buscar formar dupla com outra pessoa que conheci recentemente. O professor disse para ponderar que não devia terminar por questões grupo kármicas, mas também disse que precisava saber quais as nossas idades e o tempo de noivado. Qual a importância dessas questões nesse assunto? Ih, mas você está por fora, hein, mano? A gente tem que saber. Agora veja, ele tem 39, ela tem 32. Tempo de noivado, 1 mês. Aí já são outros cruzeiros, é preciso ver o que aconteceu, né? 1 mês é pouco. Então aí é um caso de pensar. Agora o caso todo é o seguinte, 39, 32 já é para você. Você já está na fase de execução. Ela ainda está no preparatório. Se direi. Agora, assistência é o ideal. A sua idade com ela está perfeita. Você pode ajudar na evolução dela. Olha bem. Agora, tem uma pergunta final, já que você insistiu em escrever para cá, você aguenta então. Veja bem. Fale com toda sinceridade e franqueza para você mesmo. Quem é que você pode ajudar mais? Essa de 32 ou a noivinha nova? A outra que apareceu? Essa, aquela que você puder ajudar mais, você embarca. Esse é o caminho, é uma saída. Poderia comentar a respeito de Maomé e Moisés? Eles tiveram as mesmas características do J. Cristo? Olha, uma coisa muito engraçada que tem é o seguinte, esse povo, tudo é muito, muito bom para a época, aquela coisa toda, mas muito perturbado. Esse povo todo que você está falando aqui tem perturbação. Agora, por exemplo, há umas coisas engraçadas. Moisés é que orienta os judeus, está certo? É o Velho Testamento, aquela coisa toda. Agora, ele era de base egípcia. Egípcio é de base árabe, muçulmana, também com o tempo aqui, esse moderno. Então, veja, judeu e egípcio, vocês estão entendendo? Então, isso tudo tem que ver. Outra coisa, o J. Cristo, você sabia, ele era judeu. Entende? Então fica esse problema todo. Aí vem o Maomé e cria um negócio que, na verdade, tudo é cristianismo. Então veja, o cristianismo nasceu do judaísmo, do pan-judaísmo, tudo tem lá. Vocês sabiam, por exemplo, que todos os apóstolos de Jesus Cristo iam à sinagoga e vestiam roupa de judeu do jeito que era na época? Ninguém mudou. Quer dizer, os cristãos da época continuaram sendo a apresentação de judeu. Então, isso tudo é interessante a gente pensar. Então, é igualzinho uma pessoa que ela agora é judia, mas ela era muçulmana, e ela continua vestindo a roupa de muçulmana, fechando tudo e vai. Será que ela consegue, né? Eu não sei, eu estou falando que vai, mas será que consegue ir numa sinagoga? Não vai, né? Então veja, era isso que acontecia com os apóstolos de Jesus. Está na história, o negócio está tudo aí. Então, você veja bem como é que é. Agora, ó, esse povo é muito antigo, né? Se você começar a ter muita retrocognição, você vai ver que quanto mais antigo você era, menor era a sua cabecinha. O cérebro era muito pequeno. O mundo também é muito pequeno. Então, para eles, na época eles eram os portentos, prodígios. Mas, se a gente for pensar, era muito pouco para a situação que tem do ponto de vista evolutivo. Agora, ali eu uso aquela minha frase, que eu uso de vez em quando, que eu falo aquela do Adorno,
que às vezes eu não tenho competência para falar isso, mas tem uma outra que você não sabe, minha, que é o seguinte, tem que fazer assim: curvo-me diante da sua brilhante inteligência. Você está entendendo? Então, aí eu falo isso tudo para esse povo da história, né? É, para a época, eles fizeram alguma coisa, pelo menos chamaram a atenção, levantaram a poeira, né? Então, curvo-me diante da sua brilhante inteligência. Em tecnologia, página 28, sexta linha, de cima para baixo. A técnica do sobreparamento analítico. Poderia ampliar e exemplificar essa técnica? Sim, o processo todo é o seguinte. O sobreparamento analítico é a hora que você faz uma análise com isenção absoluta e total de tudo que você pode. Então, você fica totalmente equidistante. Então, o processo é o sobreparamento. Às vezes a pessoa, então, me pergunta isso que você quer que exemplifique. Então, eu vou te exemplificar. Você vai analisar uma coisa e faz de conta que você é um extraterrestre. Você acabou de chegar na Terra agora, nesse instante. Então, você não tem nenhum passado aqui. Com isso, você fica isento para analisar qualquer coisa. Esse é o sobreparamento analítico. Então, não pode ter nenhum quiproquó de ego. Nada de parte pri. Nada. Isso aí é que é. O senhor poderia descrever um caso de materialização, qual o senhor testou e pôde comprovar que não era fraude? Se sim, quem era o médium e quais as precauções tomadas? Olha, eu já tive materialização, várias delas, e o médium era eu. Era eu mesmo. Então, com isso, eu tenho certeza do que é que eu vi e não posso me tapear. Me perdoa o mau jeito. Tem clarividência que é a verdadeira materialização, fica na sua frente. Eu mesmo tive esses dias, eu falei para você aqui, do velhinho que apareceu de cabelo branco e a cara de menino. Ele de vez em quando aparece aqui. Ah, por sinal ele está aqui. Ó, ah, estou sentindo. É, deixa eu ver. É ele. Ó, vamos pegar a energia dele. Ó, e ele gosta de. Você está pondo as duas mãos assim de mim. É aqui. Está sentindo? O homem é forte. Agora, ele é baixinho, branco, pequenininho, bem arrumado, tem a roupa toda branca. Eu falei isso, né, quando ele apareceu, quem estava lá, viu? Agora, esse aí, por exemplo, ele tem uma capacidade enorme, você está vendo pela energia, de ectoplasmia, por isso que ele está materializado. Eu vi praticamente materializado. Esse tipo de materialização é 50%. O outro 50% sou eu. Eu dou energia e ele vai de lá para cá. Então, a gente encontra no meio, ele fica materializado. Agora, isso não dura muito. É fugaz, é coisa rara. Agora, então, agora outras materializações de gente, eu vi muita materialização, mas do ponto de vista de cirurgia, no Brasil e no exterior. Então, por exemplo, a pessoa mexe na barriga da coisa, daí a pouco sai as coisas dentro da barriga da pessoa. De que modo? Sem abrir a pele. Aqui sai. E a pessoa mostra pedaço de carne, tumor, ó, entende? Vísceras da pessoa. Eu vi isso tudo. Agora, você às vezes tem que admitir uma coisa dessa, a hora que você vê uma menina, adolescente de 16, 17 anos, fazer isso. Eu vi isso nas Filipinas. Então, como é que fica? Então, essas coisas são sérias. Agora, em matéria de efeito físico, de melhoria, eu acho o fenômeno de melhoria, de cura, mais importante do que materializar uma consciência. Uma consciência. Então, por exemplo, eu já vi isso também. A pessoa melhorar, igual o cara que eu vi lá na época do Jerônimo Candim com a minha mãe, aquele negócio todo, o câncer do nariz dele, mudou tudo na hora. E a gente estava fazendo lá uma corrente de energia, entende? Agora, gente, eu queria mostrar para vocês a CIP. Tem aqui um livro do estudo do Plano Consciência-Centrológico. É a Associação Internacional de Parapsiquismo Interassistencial. Quer dizer, é um IC que tem o parapsiquismo já com nome de assistencialidade. Então, o negócio é muito sério. Agora, aqui tem muitos dados do processo todo. São 36 páginas do problema, mas é muita coisa, muito detalhe que tem. É o professor Mário aí, com a equipe dele, é uma equipe grande que ele arranjou lá, que eles estão estudando isso aqui. Então, tem a caracterização geral da CIP,
os objetivos, a especialidade, o mater tensene, o mega foco, a localização, horário de funcionamento, a contextualização histórica, o voluntariado com toda a equipe, os professores que já tem, só o professor tem 15, professor em formação tem 3, EPICONS tem 3, a organização formal, depois tem AVA e a relação que tem, os fluxogramas do trabalho, agora arranjar também a logomarca toda bonitinha, azul e vermelha. Agora, a abóbora não é vermelha na minha terra. Agora, ele não quer falar vermelho de vidros comunistas, possivelmente. Infraestrutura, produtos e serviços, cursos introdutórios, cursos de aprofundamento. Já tem uma opção aqui, hein? Muito trabalho que já tem até o momento aí, está indo bem. Agora, para o pouco tempo que já foi formado, a IC, né? Curso prático, quais são os que tem, as oficinas, os atendimentos personalizados, a mini biblioteca e hemeroteca especializadas, políticas e programas do voluntariado, muito importante isso aí. Agora, tem o programa de formação e qualificação do voluntário docente. Agora, tem uma série de documentos aqui também, que eu achei importante isso aqui. Muito sério esses documentos. Eu não sei se todas as ICs têm isso, não. Política de pesquisa. Mas, ó, a divulgação. Agora, tem aqui. Deixa eu só ler uma coisa que tem aqui, que é importante aqui no fim. Que eu não sei se é todo mundo que tem isso, não. Fluxograma de entrada do voluntariado. Isso aí não é para qualquer um, quer dizer, o voluntário tem que ver. Não tem nada que tirar sapato, não é isso não, né? Na hora que entra, é outra coisa. Agora veja, entrevista para voluntariado. Tem todos os dados aqui para a pessoa preencher. E tem anexo também, uma opção de coisa. Agora, anexo de todo tipo. São vários anexos. Agora, depois tem termo de adesão ao serviço voluntário. Aí já começa outros tipos de anexo. Depois, orientações ao novo voluntário. Quer dizer, o neo-voluntário, esse aqui. Entrevista de desligamento voluntário da CIP. Eles já estão colocando, porque se o cara não aguentar, já tem o jeito. Agora aqui, termo de desligamento de trabalho voluntário. Você está vendo que está uma documentação séria. Não é toda aí que tem isso aí. Não é toda em ser, não. Agora, outra coisa. Termo de entrega de chaves e crachá da CIP. Deve ser folheada a ouro essa aí. Agora aqui. Formulário de pesquisa da preceptoria parapsíquica. Formulário. Muito bom isso aqui. E com todos os anexos em cima. Tem um que é genérico, é diferente, né? Agora depois, termo de parceria. Aqui já deve ser contrato, aquele negócio todo. É, né? E depois tem aqui a parte histórica, o fluxograma de criação da CIP. Gente, quem quiser ver, eu acho que algumas das ICs devem ver isso aqui. Tá, você já deu? Ah, então a Unicim toma conta. Eles são bons nisso, eles vão dar um jeito. Muito bom isso aqui. Se a gente ver com calma. Eu passei aqui os olhos por cima, né? Só para ressaltar algum desses casos. Iguais esse voluntariado aí, que é coisa nova, né? É. Agora me conta, você tem algum detetive no meio desse povo? Porque com esses detalhes todos, parece que tem serviço de detetive aí no caso, né? Parece? Você quer falar? Com relação ao efeito físico que o senhor estava falando, que no caso dessa Consex, o senhor usa metade da energia do senhor e metade da Consex. Sim. O normal é o quê? Em quantidade, ser mais da Consim ou da Consex? Não, quase sempre tem que fornecer muita coisa mesmo, é o médium. É o ectoplasta, ele que fornece.
Agora, no meu caso, devido aos meus processos de percepção, a gente faz na média. Entende? Como é só eu que estou percebendo, não tem problema. Então, isso é uma espécie de aparição materializada. Está entendendo? Agora, eu tenho isso desde rapazinho. Eu já vi muita gente. Agora, há casos difíceis. Igual, por exemplo, o meu amigo que materializou, né, perto da minha cama e falou tudo para mim, eu vi tudo. Eu disse, ó, Valdo, você tem que ir lá na instituição e ver. Tem esse homem, falou o nome. Ele está, era meu amigo, eu confiava muito nele. Foi eu desencarnar e esse homem começou a roubar tudo. Ele tem que sair da diretoria. Chega lá e abre o jogo. Fala com todos eles. Você sabe onde é que é? Vai na sede. Vá hoje, se puder, agora de manhã. Eu confio em você. Você ajudou a gente a criar isso. Você também tem responsabilidade. Isso é para mim. Agora, o homem estava afobado. Ele não era afobado. Ele era um coronel e que trabalhava com a turma, você está entendendo? Uma pessoa muito boa, todo mundo gostava demais dele. Agora, devido ao processo de doença, umas coisas lá, ele morreu até antes da hora. O maior amigo dele que ficou lá tomando conta do negócio, que era muito grande, que pegava o Brasil inteiro, começou a roubar, e o povo lá não sabia. O cara é muito inteligente. Agora, eu cheguei e tive que fazer a denúncia. Eu falei assim, ó, fulano apareceu para mim. Passa-se isso e isso. Vocês já examinaram a ficha desse homem? Como é que ele é? Eles foram examinar? É tudo que eu tinha falado, tudo que ele falou. Aí eles reformularam tudo, senão ia fechar a associação. Uma das maiores, ela existe até hoje. Agora eu entrei nessa. Agora uma coisa muito estranha. A hora que eu fui lá na matriz, que entrei de manhã, do jeito que ele falou, tudo certo, eu encontrei as principais cabeças do caso, e o homem esse não estava. Então eu falei com todo mundo que participava da diretoria. E outra coisa, aquele povo não costumava ir lá. Quer dizer, ele não pôde materializar para os outros, mas deu um jeito de acertar os pauzinhos para eles aparecerem lá. Aí eu pude abrir o jogo com todo mundo. Eles desencadearam um processo tremendo, teve que pegar uma série de associações, de situações, esses problemas de convênio, do jeito que você vai fazer aí, convênio que havia, uma opção de coisa, tudo furado. E gente roubando. Então você veja, uma materialização dessa vale por tudo. É uma mensagem. Agora, eu tive várias assim. Agora, essas minhas materializações geralmente se dão na minha alcova blindada, energeticamente blindada. Então, é tudo uma confluência de possibilidade maior, entende? Sou eu, dentro do melhor local que eu tenho para fazer isso, junto com o aparador. Isso tudo é materialização. Agora, há casos estranhos, né? Por exemplo, a materialização com efeito físico, ela pode dar o translado de objetos. E você, às vezes, nem fica sabendo como é que é isso. Um dos mais sérios que tem é o seguinte, é um livro que eu estava procurando durante muitos anos, e depois eles falam assim, ó, vai lá no seu anexo, que era onde eu guardava os livros, que era uma espécie de, uma, vamos dizer, uma sala comercial, que ainda tem até hoje, na Visconde Pirajá. E lá eu guardava uma biblioteca na ocasião. Você vai lá e vai ver como está a sua biblioteca. Eu cheguei lá, então tinha um livro na estante que estava fora de ordem. E ele estava para fora. Eu fui olhar e está o livro. Agora vejam como é que é isso. Aí eu só pensei, tomara que não tenham roubado o livro. Mas não teve nada. Eu peguei no livro assim, estava cheio de energia, tudo positivo. Agora, com relação ao que o senhor falou, que também que é da cura, né? Da cura parapsíquica, que é mais importante. Eu acho a cura mais importante, é mais porque, às vezes, é gente que está para cair, tá no fim. Às vezes, desenganado. E melhora. E, de uma forma geral, também é mais ou menos assim? O ectoplasta vai colocar, vai usar mais energia do ectoplasta? Vai, do que mas às vezes também é perigoso. Você olha que tem na história aí do século XIX... Tem uma dona que foi para a cama e depois ela ficou muito doente durante muito tempo, uma média de efeito físico.
Agora, eu tive um negócio desse que eu fiz no sábado, e eles mandaram que eu deitasse, só levantei na terça de manhã. Eu passei domingo inteiro e a segunda-feira inteira, de manhã que eu saí da cama. Agora, o homem que a gente estava preocupado com ele, ele viveu muito tempo depois disso, e ele estava desenganado. Esse estava no hospital, da minha época que eu estava trabalhando com ele. Agora, teve uma pessoa, que era a Lélia, que me ajudou com energia. Eles fizeram a transfusão depois para ver se me repunha, porque eu comecei a me sentir muito fraco. Agora, eu penso que eu perdi mais de 1 quilo com a situação, só naquilo. Então, você sabe, se você vai fazer uma sessão de efeito físico de 2 horas, se você medir o povo antes e depois, você vai ver que a maioria perdeu peso. Agora, determinado peso, por exemplo, em 2 horas, se você está no ar-condicionado, tudo bem, mesmo assim, uma pessoa, às vezes, ela pode perder aí 200 gramas, 300 gramas. Mas, e uma pessoa que em 2 horas, ela perde 2,5 quilos? Como se estivesse jogando futebol o tempo todo. E ela não estava nada, estava parada. Aquilo é energia que saiu. Agora, de onde saiu essa energia? Se a turma tem muita banha e excesso, muito bem. Mas e se não tem? Isso tudo é um fato. Agora, nós fizemos experiência e media antes e depois. É o que o Hernande deve fazer aqui, quando ele começar a fazer. A pessoa vai ter oportunidade de fazer isso. Vai medir tudo antes e depois. Agora, é incrível, às vezes, a perda da pessoa. Agora, tem que arranjar balanças boas. Ou fazer aquela técnica que eu usava lá no Rio. Que era o seguinte, ter 2 balanças. Pesa numa e pesa noutra, para não ter dúvida. Você está entendendo? Antes e depois. Agora, 2 balanças. E de preferência que sejam diferentes. Pega uma fila isola e outra de outra marca. Você está entendendo? Para olhar. E outra coisa, o ideal é que tenha balança com gramas, os gramas. Tem que ter, senão não vai. Entende? Agora, isso tudo, João, pode ser atestado. Agora, efeitos físicos mais sérios são esses, não. Os melhores são aqueles chamativos que o povo gosta. É o prodígio, o espetáculo. Então, por exemplo, aquele caso de dentro do aquário, e você ter todas as plantas iguais, as algas, e você pega só uma e joga energia para mumificar. Ela então estiola, morre, as outras permanecem. Tudo dentro d'água. Como é que você explica isso? Isso já é uma verdadeira derrogação de certas leis da física. Isso aí é seríssimo. Outra coisa, você colocar 6 bússolas. Pode ser bússola de marca diferente, tudo, para não ter dúvida. Põe 6. E depois começa a jogar energia nelas, para ver o que é que dá. Isso aí é impressionante. Tudo isso a gente fazia lá no Centro da Consciência Contínua. Você não fazia um negócio de botar as bússolas e tentar alterar uma delas só? Não, você não precisa de. Você não tenta nada. Você chega e joga energia e deixa. Vamos ver o que acontece. Agora, outra coisa, é você pegar um microscópio, coisa bem feita, aquele de dupla, ocular, duplo, e ver direitinho. Então, você coloca água entre a lâmina e a lâmina, uma água, mas uma grande, para você poder percorrer o campo. Agora, aí, você pede alguém que tenha ectoplasmia para pegar de um lado da lâmina e jogar energia naquela ponta. Aí o cara vai ver que o negócio começa a alterar dentro do microscópio. Isso tudo pode ser feito aí. Você sabe que eu tinha microscópio em casa, eu tinha essas coisas todas. Os líderes religiosos prestam assistência? Então, eles seriam ajudados mais pelos amparadores ou são muito assediados? Não, eles são ajudados pelos guias cegos. Guia cego ajuda, porque enquanto estão ajudando, mas estão vampirizando o povo. Nunca tem o processo de amparador. Amparador é um técnico e ele tem cosmoética. Agora, a religião não pode ter amparador. Por quê? Porque ela é sectária. O amparador, ele é universalista. Ele é da mega fraternidade. Você já viu alguma religião que seja da mega fraternidade? Isso não existe.
Se é religião, na mesma hora tem um Deus particular, que é só ele, que é superior a todos os outros, que não sei o que, que é, e o dogma que vem. Se é da Igreja Católica, o dogma é do Vaticano. E por aí vem. De modo que, olha o que é guia cega e a diferença com o amparador. Dizer que o inglês é uma língua primitiva e que o português é mais funcional não seria um julgamento de valor? Sim, e daí? E a vovozinha, vai bem? O inglês também tem muitas palavras que não são traduzidas para o português, assim como os neologismos. Sim, e daí? O que, é que eu tenho que ver com isso? O que eu quero dizer é o seguinte, olha bem a história. Inglês é um troço totalmente com muito menor racionalidade do que o português foi feito do latim. Hein? Pois é, recurso linguístico, tudo isso, é tanta coisa que tem. Você me perdoa o mau jeito, companheiro. Esse aqui está sempre escrevendo. Né? Mas olha, é bom você rever a sua posição. Vamos ver o que é isso. Qualquer coisa, vem aqui que nós conversamos com mais tempo. Né? Três questões distintas. Você conhece o processo viver de luz de Jamusrim? Se conhecer o que pensa, sobre o que pensa sobre o jejum prolongado. Besteirada que mata. Cuidado. Cuidado com isso. É a turma que vive da luz, né? Aquele povo igual aquela, aquele casal que teve aqui, etc. Tal. Outra. Qual a origem antropológica da conscienciologia? Qual Saussure e qual época? A época é século XX. Agora, a Saussure é a brasileira, porque nasceu tudo aqui. Brasil é esse país que nós estamos falando aqui. É, você é do Brasil. Finalmente, qual o primeiro personagem histórico que você observa ser relacionado à conscienciologia? É o Prim Pensene. Que esse aí eu não sei o que era. Agora, gente, nós queremos hoje bater palma aqui para uma pessoa que tem ajudado muito a IAC. O nome dela é a Crystal, que hoje está com uns 17 anos. Onde é que ela está? É aquela moça lá. É. Explica para ela aí os 17 years. Professor, na letra A. Sim. A. Eu queria saber do senhor, talvez o senhor já tenha falado a respeito disso outras vezes, mas eu não peguei aqui ainda. Ontem foi Natal e, como sempre, passa aqueles filmes lá do J. Cristo. Aqueles fatos todos deles são verdadeiros ou foi uma extrapolação transcrita? Aqueles milagres, aquelas... Olha, a maioria você não pode confiar em nada. E a maior prova que você não pode confiar é o seguinte. A hora que eles acabaram com todos os registros históricos do Apolônio de Tiana para exaltar a figura de J. Cristo. J. Cristo era fraquinho, era um rapazinho, né? Ele morreu com 30 e poucos anos. Então, aquele... E ele era tarado em certas coisas, assim, muito fanático. Tá, aquela ressuscitação, por exemplo, de Lázaro, trazer da vida, aquilo ali é um negócio impressionante, né? Aquilo... Não é tanto assim, não. Os médicos, às vezes, fazem isso com muito mais panca, muito mais técnica. Porque, às vezes, a pessoa está para morrer, mas não morreu. Seria... Eu já vi gente que mudou, que estava no, praticamente para ser enterrado. Seria uma catalepsia? A pessoa levantou e ficou boa. Uma catalepsia seria o caso ali? Tem um monte desses casos. Você não pode confiar nisso, não. Hoje, esses casos já são mais raros, porque a medicina já evoluiu muito, já progrediu, já vê muito. E, às vezes, quando tem dúvidas, deixam 24, 48 horas para ver o que, que dá. Porque hoje não adianta mais nada aquele negócio de chegar um espelho no nariz para ver se está respirando, não. A coisa é mais séria, eles fazem um exame circunstanciado da pessoa. E ele era sequer ectoplasta, alguma coisa, não? Como é que é? Ele era ectoplasta, pelo menos, ou não? Não, é que ele era. Ele tinha muita força dentro do processo de energia, isso não há dúvida. Isso aí é caso sério. Mas veja, ele não conhecia, ele não tinha erudição sobre as coisas. Ele ia pelo aquilo que havia nas iniciações. Tudo indica que ele foi iniciado. Eles não contam bem como é que foi, falam qual foi a seita que ele participou, uma opção de coisa, mas isso aí está tudo mal contado. Do J. Cristo você não pode pôr a mão no fogo em nada, porque tudo foi criado para criar um mito. Exagerado também. E acabou. Então, com isso, você tem que dar um desconto enorme. Agora, só isso, eles combaterem
o processo do nosso amigo Apolônio de Tiana já é um negócio muito sério na memória. Professor. O Apolônio foi muito superior a ele, ó, não pode nem comparar. Viveu mais tempo. Pode ser, se ele tivesse vivido mais tempo, que ia ser melhor. Ele ia retificar uma opção de postura, mas... Aqui, tem um documentário agora da National Geographic que fala desse, somos os rivais de Cristo. E ele conta como foi feito esse sincretismo, né, de cinco ou seis personagens. Não, eles pegaram várias, fazer um. Vários prismas, aspectos, talentos, você está entendendo? Perfis de várias pessoas para compor. Agora, quem eles pegaram mais foi Apolônio. Por isso que tinha que acabar com Apolônio, porque senão eles iam ver e examinar o negócio como é que era, com a documentação, colocar tudo no buraco. Tem um documentário agora sobre isso, da National Geographic. É. Esse filme de ontem, professor, eu estava vendo já com um olhar crítico, né? Qual filme? Esse que passaram dele é atualizado. Jesus, mas é atualizado. Ah, atualizado é a vovózinha, não existe. É. Não, mas escuta, aí tinha uma cena lá que eu nunca, é isso? Eu nunca tinha visto. Época de Natal? Que é isso? Eu nunca tinha visto. Coisa. Eu nunca tinha visto essa cena em nenhum outro filme. É. Naquele momento que ele está esperando que o pessoal vem pegar. E o Judas vem beijar o rosto dele, aparece, eu nunca tinha visto isso aí, são cenas atuais, coisa mexida. Aparece o Satanás e faz uma premonição mostrando a Segunda Guerra, mostrando cenas futuristas, eu nunca tinha visto isso. Dizendo para ele que ele poderia desistir. Mas eu não vejo nada demais nisso. Para mim tudo isso é vomitivo. Pois é. E outra coisa, cinema é cinema, né? Não vai no bico não. Atualmente o cinema está tudo na base de desenho e de trucagem. Tudo infantil. Agora, ficção científica, uma loucura de vomitar. É, mostrou guerra. A coisa mais difícil que tem hoje se encontrar na cinematografia são dramas e documentos, partes históricas sérias. É muito difícil. Por exemplo, eu vi um que eu queria ver, porque um cara, coitado, me dá muita pena dele, sempre me deu. Eu não sei se alguém conhece. O nome dele era John Keats. Você já viu falar nesse homem? Quem é aqui que já viu alguma coisa da biografia dele? Tem alguém? Pois é. Hein? Não. John Keats. Que é? Com K. Que é esse cara? Ele é considerado, talvez, para muita gente, para os técnicos da Inglaterra, como sendo o maior poeta romântico que já existiu na Inglaterra. Sendo da Inglaterra, diz respeito a todos os países que falam a língua inglesa. Ele é considerado o maior poeta romântico. Esse cara morreu com 26 anos tuberculoso. Então fizeram um filme dele na Inglaterra, um filme até muito bem feito, com a dona dele, que era a namorada dele, que eles chegaram a ficar noivo lá antes dele morrer, porque ele teve que sair da Inglaterra e ir para a Itália para ficar em Nápoles, porque lá era melhor para tuberculoso. Para ele não morrer, mas ele acabou morrendo logo depois. Agora, o caso é o seguinte, eu queria ver porque eu não conhecia determinados detalhes, mas sabia de alguma coisa da vida dele. E isso me interessava devido aos meus processos de retrocognição, umas coisas que eu tenho de problema da Inglaterra. Agora, o que que se passa? Ele dava pena das bobagens dele, a própria poesia dele é de vomitar as besteiras que tem. E no filme, eles também colocaram o melhor que poderia ter. Mas as imagens são todas assim forçadas, mesmo a tradução fizeram uma força danada, eles até capricharam em algumas traduções, sabe, certas palavras, principalmente os qualificativos, os adjetivos, para ver dentro do poema dele como é que seria, para mostrar isso na legenda. Mas mesmo assim dá pena. Então você veja, mesmo você estudando biografia, você aprende pouco. Por quê? Um cara desse, o que, é que ele tem para ensinar? Ele era um boboca, uma opção de coisa. Mas gostava da natureza, já é uma coisa positiva. Exaltava o processo de um amor grande. Lá eles não falam, mas tudo indica que o cara deve ter morrido virgem, sexualmente virgem, sem nada. A noiva dele, a melhor atriz do filme é a noiva, uma dona que é daquele tipo gordinha sexy, você está entendendo? Mas muito de presença, muito séria, muito bem feito o caso. Agora, John Keats,
A televisão tem passado isso. Eu fui ver na televisão porque eu vi que estava lá falando o negócio. Hein? Agora, o Kitts é o seguinte: o nome do filme é. Como é que é? É o negócio de uma paixão permanente, não sei o quê. Você olha aí que está falando. É. É. Brilho de uma paixão. Esse aqui é o nome que eles fizeram em português. Agora é o João Kitts. Agora, o rapaz que colocar como João Kitts é muito fraquinho como ator. Mas agora, eles fazem força para mostrar como é que foi. Agora, é muito interessante é o seguinte, a maioria desses poetas todos só olhava o negócio de a exaltação do afeto para exaltar o processo da afetividade. Agora, com isso, eles não olhavam a economia. Então, ninguém tinha dinheiro, nem ele, nem o amigo dele, criar problema. Então, as famílias pegavam e gostavam demais da conversa dele. E sempre no jantar, então, ele declamava, pedia para ele fazer um poema na hora, aquelas coisas todas. O filme mostra isso tudo, como é que é. Mas agora dá pena. Dá pena a gente ver o processo da literatura, como é que cria. É muito poeta que já morreu, vocês sabem, tuberculoso, que não se cuidava. É muita gente desse jeito. Poeta e artista, né, de tudo quanto é tipo. É o Chopin, etc. Tem um monte desses caras. Uma amiga me pediu para lhe orientar sobre um problema de família. Sua avó se encontra muito doente em fase terminal. Ela está sendo cuidada por sua filha mais nova, que não deixa ninguém visitá-la. A filha mais velha deseja vê-la, mas não sabe se deve. Não quer criar confusão e não sabe a reação de sua mãe depois de deixá-la em São Paulo, pois mora em outra cidade. No entanto, sente a necessidade de visitá-la pela última vez. Diz para ela que a sua mãe deveria vê-la com o intuito de propiciar a reconciliação antes da dessoma e que deveria solicitar um mandato judicial para facilitar sua visita. O que o senhor pensa a respeito disso? Perfeito. Ela deve ir com o advogado, é o melhor que faz, mas deve ir, é uma boa sim. Porque senão, mais tarde, ela vai chupar o dedo e vai ter cotoveloma com isso, alguma coisa pode acontecer depois. Nunca se sabe. E outra coisa, é bom ver isso tudo, porque a hora que a pessoa morre, tem inventário, tem o resto da família, milhões de coisas, é bom ver o que, que se passa. De que planeta vêm os serenões que conhecem? Onde ficam? Qual a distância? Tamanho, possui naves que viajam pelo universo? Não, você está por fora. Vem cá, você é apaixonado pela ufologia? É, ó. Não, esse aqui é o que escreve aqui todo dia. Na página 30, prismas, abordagem profilática, antecipação de crise e redução dos riscos. Poderia informar técnica direcionada a aumentar a lucidez de modo a antecipar crises e reduzir riscos dentro da abordagem profilática? Sim. O caso todo é o seguinte, você tem que colocar a coisa no papel e ver os prós e contras e fazer os cotejos das possibilidades. E isso é um trabalho da prospectivologia. Você vai ver o problema do jeito que é. Antigamente era uma ciência que eles chamavam de futurologia, mas eles erraram tanto, principalmente na área da economia, que hoje a palavra futurologia está prostituída, ninguém usa. O melhor é usar prospectivologia, que é a pessoa ver a prospecção perante aquilo que vai acontecer dentro do processo da cronêmica ou da cronologia. Agora, então, aí o que, que você faz? Você tem que colocar com toda a lucidez o problema das possibilidades, pró e contra de cada coisa, e ver dentro do contexto a viabilidade, por exemplo, econômico-financeira, as pessoas que aquilo atinge, qual a geopolítica daquele empreendimento, o que, que vai acontecer com isso, enfim. Você vira esse projeto do avesso. Veja tudo que tem. Aí você levanta a situação. Uma das coisas mais sérias que tem é o processo de orçamento e balanço. Se você mexe com a Bolsa de Valores, você vai entender isso um pouco mais. Se você começar a estudar a Bolsa de Valores, pode te ajudar também. Vale a pena. O problema todo dessa antecipação pode ser visto através também do estudo de uma empresa, por exemplo. Começa por aí, você pode aprender muito. De balanço, quais são as possibilidades dessa empresa andar na frente das outras? Pega três empresas do mesmo ramo, que você vai ver qual que é a boa. E outra coisa, não pode ir no bico de contador,
e outras pessoas técnicas das empresas sobre isso, não. Você que tem que analisar o balanço. Isso é que é importante. A análise de balanço, por exemplo, dá muita antecipação de crise. Professor, agora, outra coisa seria bom é ver aquele filme também, que dá um processo de antecipação. O tal filme aí. Professor Valdo. Esse aí também seria bom ver. Professor Valdo, que não há. Sim. Me tirou dúvida. Voltando à questão da cura que o senhor tinha relatado há pouco tempo. Eu não estou ouvindo bem. Falando sobre a cura que o senhor havia relatado há pouco tempo. Por exemplo, o senhor já foi espírita. Assim, exerceu o kardecismo há muito tempo. Sim. Né? O que, é que o senhor acha, por exemplo, se é uma casa espírita, digamos assim, que trabalha muito com dando assistência a espíritos assediadores, tá? Certo. Porventura, a espiritualidade está toda trabalhando em prol de um novo trabalho, digamos assim. Chega na casa, digamos, o médium que tem essa praticidade de exercer a cura através do seu amparador espiritual, digamos assim. E a casa, porventura, quer seja, ou também dos demais trabalhadores, não reconhece isso, de que a espiritualidade, de tal fato, está trabalhando para que um novo trabalho também se exerça, incorpore dentro daquilo. Ou, digamos, eles querem só continuar naquele trabalho de assistência, sem também realizar um trabalho que é muito caricativo, não só para eles, mas para aquelas outras pessoas que buscam auxílio. Né? Eles estão ajudando, mas estão chupando a energia de todo mundo e escravizando todo mundo. Você chega no Espiritismo e fala assim, você tem que desenvolver mediunidade, você não deve ir para casa, tem que trabalhar aqui com a gente. Na minha terra, isso é dogma, isso é escravização, é doutrinação. É lavagem cerebral, chefe. Você não vai ver ninguém falando isso aqui. Nós não falamos essas coisas. Aqui, ó. Então, religião é seita. Seita e religião, tudo isso aí é guia cego que tem. Se aquela consciência, o espírito desencarnado, é evoluído, ele não vai ficar numa condição sectária. Ele quer ajudar a humanidade inteira. Ele não pode ter facção. Todo partido é burro, faltou universalismo. Você está entendendo? Agora, você já viu alguma religião que não seja partidária? Até entre eles brigam. Olha só o que está acontecendo. O Iraque. Tudo é processo religioso, político. Político e religioso. Os Estados Unidos foi embora, eles continuam matando eles mesmos, sem Estados Unidos, sem ninguém, tudo mesmo jeito. Tudo irmão, tudo contemporâneo, tudo patrício, tudo se matando uns aos outros. E outra coisa, mata sim, rebenta um corpo para matar 8, 10, 20, 40 de uma vez. Isso é religião. Esse fanatismo religioso é horrível. Agora, no Espiritismo é a mesma coisa. Você vai dizer, por exemplo, as federações, por exemplo, elas criam verdadeira lavagem cerebral. Tem que ser de acordo com aquele processo federal, conselho federativo. A Federação Espírita Brasileira tem um conselho federativo. Aquilo é que manda. Ele chamava de Vaticaninho. Você está entendendo? Uma outra coisa. O Espiritismo atualmente já tem até dados sobre a teologia espírita, para você ter uma ideia. Virou francamente uma seita cristã, igual as outras. Você entende? Então isso já era. Agora, ó, tem muita gente que está fazendo assistência dentro da religião. E outra coisa, há muitos casos bons que às vezes ocorrem. Depende do mérito do assistido. Você está entendendo? Se a pessoa tem assistência, até ela beber a água do rio melhora. Entendeu? Aquelas loucuras todas do Ganges. Tudo isso é possível. Se a pessoa tem mérito, isso aí depende do ambiente, como é que é, tudo como é que é. Agora, a tendência não é essa. A tendência é que, às vezes, o assédio continua. É um assédio grupal. Entende? Por exemplo, se fosse por o caso, vai ter de haver, agora vamos, agora, digamos assim, né? A espiritualidade está vendo, assistenciais que estão vendo que está sendo necessário realizar um novo trabalho, juntar, né? Uma coisa com outra. E não ficar só naquilo, naquele regimento. Por exemplo, olha, presta atenção. Allan Kardec colocou, fora da caridade não há salvação. Primeira coisa, a palavra caridade já era. Eu tinha que mudar isso tudo, está tudo errado. Salvação é troço besta, ninguém salva ninguém. É você que evolui, é mesmo, fala isso. Está cheio de incoerência dentro do processo de Kardec, mas ninguém fala nisso. Eu estava lá dentro, não podia falar naquilo, senão eles me massacravam.
Eu tinha até receio, porque tinha gente com má intenção mesmo. Se a gente falasse a verdade, você está no buraco. Você está entendendo? Então, essas coisas todas existem. Agora, o que nós temos que ter é lucidez com discernimento. Se vem o discernimento, a coisa começa a melhorar. Agora, veja, é preferível a pessoa ir para o espiritismo do que ela beber tóxico, entrar na máfia ou ser contrabandista. Você está entendendo? É lógico, dos males o menor. Mas veja, ainda não é o ideal. A gente não deve receitar isso. Você está entendendo? Vamos receitar aqui que seja uma coisa melhor. Aqui que seja na ponta, na frente, melhor. Entende? Professor, sim. Na letra B. Fatologia. Abordagem relevante, primeira linha. Apresentação da abordagem relevante. A nova perspectiva sobre os fatos do dia a dia. As três. Sim. O senhor pode ampliar? O caso todo é o seguinte. Apresentação da abordagem relevante. A nova perspectiva dos fatos do dia a dia. O que é que você tem a partir disso? E por aí vai a sua situação. A primeira coisa é você abordar aquilo que seja mais importante, dar prioridade para o que vai ajudar a sua evolução e a evolução dos outros. Esse é o caminho que nós estamos tentando mostrar aqui. Agora, lembrando que esse ambiente, esse horário, esse tempo, essa contemporaneidade nossa do século XXI é a primeira, melhor que nós já tivemos nesse nível. Não só porque hoje nós temos uma supercomunicação e há uma evolução maior de conceitos sobre a vida, como porque a maioria já fez curso intermissivo. Isso muda tudo. Então é por aí que essa abordagem relevante é superior. Então, por exemplo, a maioria desses temas que nós tratamos, inclusive na enciclopédia, eles são relevantes. Isso aqui sempre está ajudando você. Agora veja, a especialidade desse verbete é autopriorologia. O que falta mais para as pessoas é prioridade. Por exemplo, nosso amigo está falando sobre espiritismo, vamos supor. O que é que falta para o espírita? É ver que tem coisa mais prioritária do que aquilo. No entanto, eles acham que ali acabou. Chegou no espiritismo, acabou. Não tem mais nada depois. Eles acham que é o fim. E é bobagem. A evolução não é isso. Então, se der a prioridade do ponto de vista de discernimento para as pessoas, todo mundo melhora. O que falta mesmo é priorizar o essencial. De modo que isso aqui é a essência da vida. Agora, o que esse verbete trata mais é justamente a área lá da PEX, da PROEX, né? A AutoProEX, a PROEX grupal, está tudo aí dentro. Agora, a gente fala mesmo, a frase enfática é isso, são os detalhismos da abordagem reciclante. Então, os conceitos aqui, eles levam a pessoa para a AutoProEX, com muito mais critério, orientação, lucidez. O problema é arranjar esse conceito. Agora, veja, abordagem mais importante, abordagem menos importante. Tem umas aqui terríveis. Você pega bem, por exemplo, aqui. Mega GESCOM pessoal. Artigos e espaços publicados. Entendendo? Faltou até a obra-prima da pessoa. Agora aqui, neoverpons prioritárias, sucessos intelectuais. Então a pessoa pode ter muito sucesso intelectual, do ponto de vista, por exemplo, aí, até de análise política, ou do ponto de vista de literatura. Mas agora, eu quero ver se são as ideias novas que vêm a priorizar o processo da evolução. Agora, a pior aqui, auto para a procedência e a sua terra natal. Olha a diferença. Auto para a procedência é muito mais importante que onde você nasceu. Então, são coisas para a pessoa analisar, para ver como é que fica. Agora, legado multidimensional, aquilo que você vai deixar, e o legado material. Você deixa aí 20 mil reais aí para o povo. Mas agora o negócio é o seguinte, quais os livros que você deixou? Que esse aí você pode fazer. Os reais, eles vão gastar tudo na primeira semana que eles somem. Agora, o legado multidimensional, não. Pode fazer o auto-revezamento. Como é que fica esse auto-revezamento? Isso tudo a gente tem que levar em consideração. Tudo isso aqui é para a pessoa pensar. Agora aqui, ó, carreira interassistencial.
que é essa que nós tentamos colocar vocês nessa carreira. A outra carreira, a carreira eletronáutica. Obrigado. Queria perguntar na tabelologia mesmo, é que na primeira, abordagem intermissiva, retrocognições remotas. A intermissiva é a mais prioritária, mas por que que a gente tem tanta dificuldade, tem mais dificuldade, no caso, em lembrar do curso intermissivo do que das coisas remotas? Isso aí parece que é um problema, pelos meus estudos, isso é minha observação apenas, minha hipótese. Eu acho que é um processo do nível, ou a qualificação de retenção da nossa memória. Então, por exemplo, pensa bem. Na minha idade, quer dizer, octogenário, quarta idade e tal, o que é que se passa? A quarta idade biológica. A sua memória funciona melhor com as lembranças antigas. Por exemplo, eu lembro da minha infância, da casa lá da minha infância, quando eu tinha 3, 4, 5 anos, e sou capaz de desenhar, mostrar tudo, com detalhes, até das paredes. Eu falei isso aqui um dia dentro. Isso é impressionante. Como é que a minha memória fixou isso tudo? Eu criança. Agora, é lógico, naqueles anos eu não tenho, assim, muita princípio filosófico para falar da época, 1930 e pouco. A maioria era da criança que estava observando o mundo. Mas a minha memória fixou aquilo tudo. Agora, nessa idade, o que se tem mais dificuldade, aonde dá mais branco e a hipomnésia, é de lembrar, por exemplo, hoje, que é segunda-feira, o que foi que eu comi à tarde de terça-feira passada. Às vezes a pessoa não guarda isso. Então, essa memória recente está provado, o povo já estudou isso muito na neurociência. Ela é mais difícil de guardar do que a memória remota. Fazendo analogia com a memória física, por exemplo, as conscientes emocionais fixam mais a memória. Essas retrocognições mais antigas, por serem mais carregadas emocionalmente, seria por isso que elas fixam que tem mais? Muita emoção fixa, porque a pessoa sofreu com aquilo. Seja para mais ou para menos, mas principalmente os negativos. A pessoa fixa aquilo e não esquece. Entende? Porque ela está vincada, ela está estigmatizada. A emoção estigmatiza o processo mnemônico. Então a pessoa lembra mais. Agora, então, isso que eu estava começando a falar para você, presta atenção. Se nós temos dificuldade de retenção do recente, na questão das multividas e multi-intermissões, você vai ter a maior dificuldade e a última intermissão. Você acapiche? Uhum. O negócio é óbvio. Uma coisa serve para a outra. É o processo de diagnóstico diferencial. Durante os cursos intermissivos, são feitas alguma técnica para fixar mais aquele processo? Pois é, mas foi isso que eu sempre fiz. Agora, as técnicas que eu tenho é o seguinte, é fixar a análise de conteúdo. Então, o processo pictográfico da essência do conteúdo. O que é que tem naquela manifestação? E não a parte pictográfica, ou de aparência, ou, entende? A ilustração tem que ser a vivida. E não apenas o nome, a nomenclatura, você está entendendo? A terminologia. Isso é secundário, no caso. Então, eu procurei estudar isso dentro dos parafenômenos, dos fenômenos parapsíquicos. Quer dizer, o Zéfiro fez isso. É por isso que é que eu tenho uma opção de coisa que eu uso até hoje e ainda estou com a minha cabeça desse jeito. Bom, a gente percebe que os neologismos... Por exemplo, o meu avô, lá o Felipe, ele morreu com 94 anos. Quando ele tinha essa minha idade, eu já estava com Alzheimer. Outra coisa, tinha várias tias, primas da minha mãe, lá pelo lado também, lá do Rocha Pinto, que também ficaram... Por exemplo, tinha a Tanduia, que saía para a rua e não sabia. Depois ninguém sabia onde ela estava. Ela não sabia voltar para casa. E outra coisa, com muito menos idade do que eu. Então, você veja, essas coisas todas existem. Agora, isso depende da pessoa. Depende da vida intelectual que ela teve, como é que é. Depende do macrossoma. Tem uma série de condições. O que a pessoa faz se ela se cuida? O problema o cuidado com o soma. Isso tudo pesa na balança. Mas se você for olhar, eu e minha irmã já devíamos estar com alguma coisa de Alzheimer, demência senil, senilidade, senescência, alguma coisa.
E você vê, a sua avó não tem nada disso. Não tem nada. A avó dele tem 91 anos. Vai fazer agora? 92. 92, né? Pois é. Então vamos pensar bem nisso. Ela está muito lúcida dentro das coisas. Agora, ela, você tem que lembrar, ela começou internada, do jeito que eu fui, ela teve internato junto com americanas, que eram as freiras do Instituto Gambrel, de Lavras. Era menina, foi para lá. Então a vida intelectual dela cresceu muito. Ela conhecia inglês assim, ó, livremente na infância, igual português, sem problema nenhum. E aprendeu muita coisa, lia muito na ocasião. Agora, depois, para casar, né, se ela não tivesse casado, você não estava aí. Então o problema todo é o seguinte, ela teve que trabalhar em outras áreas. Você está entendendo? O processo todo é esse. A gente tem que examinar, são esses critérios da vida de cada um. Agora, a memória é afetada por tudo isso. Porque a memória está em todas. Sem memória não há personalidade. E como usar os neologismos da conscienciologia como fixadores desse curso intermissivo? Como se evocadores? Você vai começar a entender isso, mas quando eu publicar o dicionário. No dicionário eu estou explicando algumas coisas das logias e dos neologismos. Porque você pode começar a estudar os problemas, os afixos, prefixo, sufixo, afixo, essa coisa toda, para ver que tudo que nós estamos fazendo é dentro do idioma português a partir do latim e do grego. Então isso aí ajuda nessa formação do neologismo, aí dá uma visão de conjunto mais ampla. Isso facilita a rememoração do curso intermissivo? Não, facilita tudo, mas não é só isso, facilita a coisa que eu dou mais valor, é a cosmovisão, é a cosmovisionologia, entende? Eu dou muito valor para as palavras e ao mesmo tempo não dou valor nenhum para a palavra, vê se me entende. Eu dou muito valor em tudo para você acessar o que existe, mas por exemplo, eu não dou valor na questão da memória, entende? Muito embora eu use aquilo que eu posso, mas o problema de você lembrar determinados vocábulos específicos e a denominação daquele fato, eu acho secundário isso. Você está entendendo? O que interessa é você lembrar aquele fato inteirinho. Agora, questão de nomenclatura é outra coisa. Terminologia vem depois. Então, veja, eu dou muito valor para a ismologia e, ao mesmo tempo, não dou valor nenhum. Você entendeu ou não? Uhum. Depende dessa abordagem prioritária que nós temos que ter na vida. É o símbolo e o significado do símbolo. Lógico. Então, o que eu vejo é o seguinte, o caminho de todo mundo é isso. Por quê? Nós estamos caminhando com consciência esse. Vai ser uma telepatia, que é aquilo que eu chamo de paratelepatia. É a mais intensiva, profunda e, vamos dizer, no caso, bestificadora. Por quê? Essas consciências, elas pegam tudo assim num átimo. O processo é átimo. Quer dizer, é uma loucura pensar nisso desse jeito. Agora, o que eu vejo é o seguinte... Para você estudar isso também, se quer estudar mais a memória, seria bom estudar isso que eu vivo falando. Esse ano eu abri um jogo sobre isso, porque eu venho estudando isso faz 60 anos. É a autotaquirritmia. É, isso eu já interessei. Estuda o processo do taquipsiquismo, começa por aí. Já vai te dar um encaminhamento, já dá uma abordagem, um viés, uma vertente. Então é a taquirritmia. Por exemplo, eu estava estudando aí o processo da. No caso aí, a mini-taque-progestiologia. Eu vou trazer esse verbete do dicionário aqui um dia desses. São duas páginas só. Qual que é a definição? Hein? Qual que é a definição disso? Mini... Não, você que vai saber. Olha, observa aí o que eu estou falando, que você vai definir. Mini-taque-progestiologia. O que significa isso? Mini quer dizer pequena, né? É, rápidas. Tá, quer projeções dizer rápida. Pequenas, rápidas. Projeção, você sabe o que é? Logia é a ciência. É a ciência da projeção rápida, instantânea. Aquilo que você fala, eu penso, já estou fora do corpo. Eu já penso, já saio do corpo. É, capítulo 351 do Projeciologia. Mas lá eu não estou falando isso que eu estou falando, não. Eu estou falando além do projeciologia. Agora, por via das dúvidas, eu coloquei lá. Veja capítulo tal do projeciologia, só para a pessoa saber. Que é uma pequena, uma página do projeciologia que fala sobre isso, que é a projeção instantânea, que a gente fala lá. Agora, por exemplo, isso aí,
se passa em décimos de segundo ou alguns segundos. Essa semana eu tive uma dessa. Agora, isso é um absurdo. Agora, outra coisa, há uma efervescência do estado vibracional que você sente aquele negócio, porque tem muito disso na decolagem. Às vezes intensifica o processo de energia e você sai. Agora, veja, isso ainda é uma projeção de pobre. Você está entendendo? É paupérrima, ela é primária. Porque chega um ponto que você não precisa pensar em energia para sair do corpo. A sua, só a determinação do processo já leva, a intenção. Mas aí, no caso, não. Você nota direitinho aquela efervescência. Parece que você está numa crise epilética. Quando você vê, você está fora do corpo. Você está entendendo? É instantâneo. Agora, no início, todo mundo que tem, se não tiver cuidado, volta também. Do jeito que tem a exteriorização instantânea, tem a interiorização instantânea. Uma coisa puxa a outra. Eu vou trazer dados maiores do que esses que estão no Projeciologia para a pessoa entender. Porque vocês já estão num nível que já é bom saber isso, como é que funciona. Entende? Bom, aqui na página 27, na Fatologia, terceira linha, você pode falar, aprofundar a definição do índice de relevância da argumentação evolutiva? Aonde que está aqui? Terceira linha da Fatologia. A Fatologia. A definição do índice. Fatologia, terceira linha. A definição do índice de relevância da argumentação evolutiva. O caso todo é o seguinte: o problema todo, a gente tem que estabelecer qual é a escala que você usa dentro da sua análise conteudística, sua análise de conteúdo. Qualquer coisa que você vai fazer, você tem que colocar análise de conteúdo, que é o processo hermenêutico, da exegética, da analiticologia, tá certo? Então aí você tem que ver o seguinte: você tem que definir a escala disso. Como é que fica essa relevância da argumentação? Para você ver a evolução. Dentro da evolução, para você e para os outros, o que é que deve vir em primeiro lugar? O que é que deve vir depois? É justamente isso, essa definição do índice de relevância da argumentação evolutiva. Então, por exemplo, muita gente pensa em evolução, mas não resolve nada, não tem valor nenhum. Uma pessoa que pensa na evolução, não, eu vou para o céu, eu vou para o paraíso, e acabou. Isso aí é besteira de religião. Isso aí não tem relevância nenhuma como argumento. Então você tem que ver o que é que você está arranjando para mostrar a importância do processo em matéria de evolução. Agora, o que eu trago para vocês tudo aqui, eu procuro depurar ao máximo essa relevância. Vou mostrar aquilo tudo que interessa, no nível de vocês. Eu não posso chegar aqui do jeito que eu estou hoje, falar e trazer esses verbetes para a pessoa aí da rua. Ela não tem obrigação de saber nada disso e nem vai entender o que eu vou falar. Mas você já entende. Então eu tenho que ver esses pressupostos de convivialidade, esse nível que nós estamos. Isso é que chama. Eu tenho que estudar os próximos mais próximos a mim, ou seja, os compassageiros evolutivos que sejam contíguos as minhas experiências, senão não adianta nada. Agora aqui, tenho 31 anos, sou homossexual, moro com meus pais e uma irmã, tive pouquíssimo relacionamento, mas de longa duração em um desses. Após muito tempo descobri ter contraído o vírus HIV, mas ainda não necessito de medicamentos e gozo por enquanto de boa saúde. Não estou mais com a pessoa e após isso houve um despertar para a busca de conhecimento da descoberta do ser, entre aspas, grandão, eu tapo. Nesse caminho encontrei a Conscienciologia. Gostaria de saber se posso ser um praticante da TENEPS e se sim, qual o melhor ambiente para a sua aplicação? Isso ajudaria na minha condição de soropositividade? Não, o seu soropositividade tem nada que ver com a TENEPS. Você pode praticar à vontade. O processo da soropositividade é no contato com as outras pessoas. Comida, banheiro, higiene, vivência, isso é que tem que ver. Mas, do ponto de vista de prática da TENEPS, você vê alguma coisa? Não tem. Então, pensa bem nisso. Agora, você está falando o melhor ambiente. O melhor ambiente é você fazer um cômodo especializado para a TENEPS, que só você entra lá. Nem o seu cachorro não entra. Isso seria o ideal, né? Pensa nisso.
favor esclarecer até onde pode ser possível a cura, até onde o mérito da pessoa permite. Como é a técnica do sobrepairamento analítico na página 28, em tecnologia? Nós já falamos isso aqui, né? Que técnica você indica para aumentar nossa lucidez diária, para evitar dispersões frente ao restringimento da vida física? O problema é fazer reflexões mais profundas e frequentes sobre esses assuntos mais avançados da vida, tipo evolução, cosmoética, prioridade. Então, com isso, a pessoa melhora. Com isso, ela aumenta a lucidez, melhora tudo. Outra coisa também é fazer muita leitura, estudo, pesquisa, apontamento. Isso ajuda demais também a pessoa. Paulo. Aqui. Sim. Página 28, na binomiologia, na antepenúltima linha. Desculpe, na penúltima linha. O binômio observação direta, observação indireta. Você pode falar um pouco mais sobre isso? O binômio observação direta e observação indireta. O caso todo é o seguinte: existem determinados objetos, ou no caso aí, metas ou objetivos que você vai examinar, que você tem facilidade daquilo porque está na sua mão. Então você pode fazer uma observação direta. Mas há, às vezes, consequência daquilo que você tem que fazer uma observação indireta. Isso forma o binômio. Você tem que conjugar uma coisa com outra para enriquecer o modo de abordagem. Então, por exemplo, vamos supor que você vai fazer uma análise, por exemplo, de uma instituição. Essa instituição tem uma série de filiais. Não adianta você estudar só a matriz. Você tem que estudar as filiadas. Senão você não vai ter uma noção daquilo. Então veja, aquele objeto da sua pesquisa exige observações diretas e observações indiretas. Que às vezes você não vai dar conta de ver todas as filiais que você está precisando examinar. Então você pede o balanço de cada filiada. Para você ver indiretamente, você está analisando aquilo. Pelo balanço. Estou dando um exemplo comum. Poderia, com base nesse exemplo, falar que essa observação direta também seria o contexto daquele objeto principal que me interessa. Não, a seria primeira uma coisa forma. É isso aqui, ó. Vou examinar esse micrófono. Aqui, ó. Está na minha mão, é direto. Essa é direto. Olho para o objeto. Agora, vamos supor que eu vou examinar o processo da internet. Ela é insubstancial. Ela é abstrata. Como é que eu vou pegar isso aí? Como é que eu vou ver? Então, eu tenho que fazer uma análise indireta da coisa. Tenho que fazer suposições, fazer levantamento exaustivo em matéria de ponderar o que é que tem. Isso aí é inevitável. Agora, então, tudo depende do objeto. Qual é a meta da sua pesquisa? Qual é o megafoco que você quer atingir? Esse megafoco tem que ser estudado. Não tem jeito. Eles não são iguais. Agora, observação direta e indireta, isso existe inevitavelmente. Quanto mais complexo seja o seu objeto de estudo, de pesquisa, mais complexo. A semiologia, por exemplo, seria observação indireta. É. Que você está olhando. Não, isso. Aí entra tudo quanto é estatística, testes. Todos os testes da psicologia estão dentro desse universo. Vale aí, dentro desse âmbito de pesquisa. Vale a pena estudar. Professor, sim. Poderia ampliar também na página 28, na principiologia, o princípio mateológico das micro-realidades e macro-realidades multidimensionais infinitas? Sim. O caso todo é o seguinte. A mateologia é aquilo que a gente não sabe mais ou não tem critério para fazer uma definição correta. Você não sabe o que é isso. Transcende o seu nível de cognição, de conhecimento. Agora, existem micro-realidades, ou seja, por exemplo, estão começando a estudar agora as questões da nanotecnologia, que é coisa pequenininha. E estão agora atrás também daquela partícula, que é a partícula básica. Estudo é micro-realidade. Tem muita coisa disso aí que até hoje ninguém sabe nada. Isso é mateológico. Agora, as macro-realidades multidimensionais infinitas. Como é que você vai estudar, por exemplo, essas comunex evoluídas? Uma comunex, por exemplo, que só tem serenão. Como é que fica isso? Eu não sei.
Então isso para mim ainda é mateológico. Eu tenho que começar a estudar isso tudo. Isso tudo existe. É um desafio para mim, mas eu ainda não tenho ainda critérios nem ferramenta para estudar. Aqui, de certa forma, é a tudologia do micro entra ao macro. A tudologia, entra o cosmos. É, porque é depois o senhor vem na. O senhor fala de abordagem macro-micro, fala trinômio macro-micro, nano. É o processo aí. É. Sai dessa. Agora, isso aqui, mais ou menos, mostra a necessidade de você abordar sempre por vários prismas, que o senhor coloca até no, na página 30. Agora aí é que entra aquele negócio, prismas, flancos, lados, você está entendendo? Nuances, tudo que seja alguma coisa que existe, porque tudo é complexo. A maioria daqui, doravante, tudo que vai interessar, que vocês vão se interessar, tudo vai ficar cada vez mais complicado. É a maior complexidade. Então você pega um problema, até um problema seu, e pode abordar, por exemplo, naqueles diversos prismas e ampliar ainda isso. Esse é o caminho. Para poder ter essa abordagem relevante, seria a abordagem prioritária no momento prioritário, que é a nossa vida atual, é isso? É o jeito. Agora, ó, se a pessoa começa a estudar isso, ela vai dar mais valor para a Tenebs. Ela vai querer alcançar o nível do Fiex. A prioridade enriquece demais os interesses da pessoa. E são interesses positivos. Você não pode falar que seja egoico. Não existe isso aí no caso. Eles são interassistenciais. Professor Baldo, sim. Aqui na página 27, Fatologia, o vislumbre original do essencial, na quinta linha. O vislumbre original do essencial. Isso aí é o seguinte, geralmente esse vislumbre do essencial pode ser dado pela própria pessoa que pesquisa muito, ou ela pode alcançar isso através de um extrapolacionismo. Então é uma coisa que transcende a condição dela. E aquilo é só assim, vamos dizer, rápido. É um problema que passou, é efêmero. De modo que o vislumbre original do essencial é justamente isso. Então você vê, você quer interpretar algum objeto, alguma condição da existência. Então você pode chegar a esse vislumbre, quer dizer, um lampejo. Você viu um relampagueantemente, você viu alguma coisa. Entende? É o hint, uma insinuação daquela realidade. Agora, com os amparadores, eles podem enriquecer isso aí através do extrapolacionismo. Vamos entender por aí. Lendo um livro do autor Hernando Guimarães Andrade sobre reencarnação, ele elencou alguns casos analisados por ele e outros de Ian Stevenson, mostrando que as crianças analisadas desse grupo, lembrando de suas vidas passadas, tiveram uma característica interessante, intermissões curtas, em média menos de 10 anos. Essa curta intermissão influenciaria nas lembranças dessas consciências. Ou seja, seus paracérebros, por terem tido essa experiência recente, estariam predispostos às retrocognições? Sim, mas olha, cada caso desse tem que examinar com calma. Porque o problema é o seguinte, quanto mais prolongada seja a intermissão, desde que a consciência seja lúcida, melhor para ela. Então, intermissão curta mostra ainda falta de evolução. O senhor poderia falar sobre as pessoas que atingem o estado de iluminação? Como fica o trabalho desses seres despertos no processo de crescimento dos demais irmãos sem tornarem sectário? O senhor reconhece pessoas nesse estágio no Brasil? Sim, isso aí é o caminho dos despertos, etc. Tal. Você tem que começar a estudar isso aí. Agora, por exemplo, existe até serenão no Brasil. Presta atenção, esse povo... Esse estado de iluminação que você está chamando, esse tem uma iluminação de Itaipu. Um psicossoma não poderia se manifestar em algum médium de outros lugares e contar sobre a projeção? Poderia servir como prova? Não, psicossoma não se manifesta, isso é besteira.
Você pode mandar uma imagem dele, mas ele não tem vida, ele não tem inteligência, ele não pode ter comunicação maior. É só apresentação de forma, isso é bobagem. Você pode mandar, é cópia, isso é bobagem, não é por aí. Agora, o processo é o seguinte: você pode sair do seu corpo, se comunicar através da psicofonia de um sensitivo e conversar com os outros, dentro de uma reunião, até na família. Nas últimas duas vezes que estive na casa dos pais do meu duplista, vim de lá bastante mal energeticamente, com padrão semelhante das duas vezes. Dessa última vez, trabalhei com as energias, mas não houve melhoria. O senhor poderia explicitar o que poderá ter ocorrido? Não, você está entrando em alguma coisa de assédio. Agora, olha essa casa como é que é. Uma outra coisa, você falou que estive na casa. Você esteve lá o quê? De que modo? Você dormiu lá? Qual a cama que você dormiu? Qual quarto que você ficou? Isso tudo tem que examinar. Urubu serva, desconfie. Faz de conta que você nasceu em Minas Gerais. Seja desconfiada no assunto, senão não vai. Você tem que olhar, fazer pesquisa. Quanto maior a evolução, mais complexos são os corpos físicos e o paracérebro. Já, por sua vez, mais simples e estável se torna o corpo psíquico. Isso aqui eu não estou entendendo, não. E o paracérebro, já, por sua vez, mais simples e estável se torna o corpo psíquico. Não entendi. Por exemplo, um ser mais evoluído teria um chakra único na cabeça ao invés de dor. Ih, não, você está bobeando. Todo mundo é igual. Não tem nada disso. Agora, com o tempo, ele vai dominando isso tudo. Com o passar do tempo, acompanhando suas tertúlias e as palestras, me vêm algumas ideias. Por exemplo, me veio uma luz concluindo que uma pessoa só não se lembra de quem foi em vidas passadas porque a dimensão física vibra de forma diferente à dimensão psíquica e mental. Sim, mas isso não tem novidade nenhuma, né? Se fala isso desde que o mundo é mundo. Por isso que o parapsiquismo é importante, pois laceia a comunicação com o cérebro, permitindo uma maior lucidez ao longo das vidas passadas e futuras. É normal isso ou estou viajando demais nas ideias? Não, você está na maionese. Mas você está caminhando, já está pelo menos assuntando já alguma coisa. Agora, o que eu queria te falar é o seguinte, presta atenção só numa coisinha. Na hora que você começa a estudar os processos, você vai ver que nós temos quatro veículos de manifestação. Na hora que você começa a descoincidir esses veículos, o seu paracérebro funciona melhor, mais livremente. Então você tem mais noção, você recupera os índices ou as unidades de lucidez e você fica mais brilhante, mais inteligente. Então o problema todo é descoincidir. Se você descoincide, você entra num transe maior e você sai dentro desse restringimento que o corpo faz com a consciência. E você então volta a ser um pedaço da consciência, a consciência extrafísica, quando você era mais lúcido, antes de renascer. Então pensa por aí que você pode clarear mais aí as suas abordagens do jeito que você está. Professor, aqui na letra B, aqui em cima, à sua frente, exemplologia, página 29. O senhor coloca realismo máximo na atual existência humana, valorizando por meio dos altos esforços das últimas 15 vidas. Aí eu tenho duas perguntas. Por que das últimas 15 vidas? E outra questão, se a gente não tem a retrocognição, a lembrança desse passado, dessas 15 vidas... Eu estou falando da média que a gente vê. A média. Eu estou estudando isso faz séculos. Como entende? Fazer... Agora, 15 vidas dá mais ou menos... um milênio a mais. Então dá para a pessoa ter uma ideia de como é que fica isso. Okay. E assim eu fui comparando com várias consciências que eu já analisei. Entende? Sim. As que vieram falar para mim, como é que é, desse modo, da outra. Agora, aqui essa vida é mais ou menos isso. Agora, para muita gente, essa vida com o curso intermissivo, às vezes está valendo muito mais do que 15. Entende? Depende. Agora, 15 é mais ou menos uma média útil que a gente pode fazer uma análise. E outra questão, como analisar essa vida atual com esse realismo máximo, sem ter a lembrança das outras vidas? Como a gente pode fazer isso? Você deduz, é o que a PEX faz. Lá na PEX, você não chega lá, eles falam assim, não, você foi macaco no ano tal, depois você foi homem no ano tal. Eles não falam isso, mas começa a deduzir as coisas todas, como é que são, você chega à conclusão. Tudo é um processo lógico de dedução.
E ninguém está impondo a ideia para você. Você que tem que chegar à conclusão por si própria. Agora, eles ajudam, né? Eles fazem, eles pensam com você. Aí ajuda. Que é o problema da proexologia, né? É o jeito. Os fundamentos, os princípios, as fundamentações da vida da pessoa, como é que fica? Bom, aqui na página 28, a crescendologia, lá embaixo, na segunda linha, você tratou as fases aí da proex de uma forma diferente. Você podia falar um pouco mais? Crescendo proexológico. Crescendo proexológico, fase educativa e fase exemplificativa. O caso todo é o seguinte: a fase educativa é a pessoa que começa a se educar, tem a formação educacional formal na escola, em casa, aquele negócio todo, que é a fase preparatória da existência. Agora, chega num certo ponto que ela arranja o diploma, já tem uma profissão, ela vai exercer aquilo. Isso é uma fase exemplificativa, que é a fase da concepção. Ela vai começar a fazer, a realizar, a construir, a compor o caminho dela da nova vida e do novo corpo. Então, é justamente isso aí que a gente quer dizer. O crescendo proexológico, fase educativa, fase exemplificativa. É um processo aí de denominação também para a pessoa ver, mas aqui educativa, exemplificativa é um fato. Está bem claro, né? Agora, só aproveitando, na fatologia, página 27, você comenta, você ressaltou isso no início da tertúlia. Lá na antepenúltima linha, na fatologia, o compromisso proexológico de trazer a intrafisicalidade, a neoabordagem relevante. Você pode aprofundar um pouco mais? Isso aí, o problema todo é o seguinte: a hora que nós começamos a falar, você sabe bem disso lá na PET, sobre a programação existencial da pessoa, isso aí é uma nova abordagem para a maioria das pessoas. Que elas chegam aqui e ela não tem nenhuma instrução de uso, o que, que vai fazer com a vida. A maioria desperdiça isso. Agora, vocês não, vocês já dão um manual de instrução. O que, que você vai usar com o seu corpo? Você vai fazer isso, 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 isso. Então, isso é o compromisso proexológico de trazer a intrafisicalidade, a neoabordagem relevante. Vocês estão fazendo isso de uma maneira grupal. A maioria das pessoas tem que fazer isso individualmente. Esse é um caminho. Não tem jeito. Eu sou também o processo. Eu tenho o meu individual e tenho o meu coletivo. É o agente retrocognitor. Cada um faz o que pode. O agente retrocognitor é o compromisso proexológico. Agora, se nós colocarmos isso dentro do contexto dos cursos intermissivos, tudo fica mais claro. A abordagem relevante, professor, seria... O senhor comentou alguma coisa. Seria basicamente ataque e arritmia? O quê? A abordagem relevante, ela seria em função... Não, ataque e arritmia é um instrumento, mas não é tudo. Uma das coisas mais sérias que tem não é ataque e arritmia, é a autolucidez. É a autolucidez que permite você entrar na exegética, você fazer uma análise do contexto dentro de um nível elevado de discernimento. Então aí tem que ver a intenção que você tem, como é que está isso. Agora, vocês veem, o equilíbrio para fazer qualquer abordagem é muito sério, o equilíbrio do abordador. Quem é que está fazendo a abordagem? Quem é o pesquisador? Quem é o experimentador? Esse equilíbrio dele é importantíssimo, para ele não ser envolvido por nada dos objetos, da situação, da instituição, das pessoas, principalmente o processo das pessoas e das emoções das pessoas. Uma coisa boa é a seguinte: uma pessoa vai fazer análise de algum objetivo, objeto, um megafoco. A primeira coisa que ela tem que ver é o seguinte: quais são as pessoas que estão influindo nesse objeto? Quantas são? E o que, que elas fazem? Se a pessoa fizer isso, ela vai errar menos na análise. Avaliar as pessoas envolvidas. Então. Avaliar as pessoas e as emoções dela. Porque às vezes você está trabalhando num zootel. Zootel quer dizer jardim zoológico. Então você está trabalhando com os primatas.
Estudo você tem que dar um desconto, senão não vai dar. Então, o seu trabalho é de primatologia ou de serenologia? Entra a primatologia cá embaixo, a serenologia cá em cima, o gap é enorme, né? A distância. Então, a abordagem relevante, ela amplia essa visão de conjunto. Aí o cara vira para mim e fala assim, mas Valdo, eu estou analisando justamente gente que são com os réus. Ok, mas o que, que você acha de analisar as com os réus com a visão da serenologia? Não. É isso aí que nós não podemos perder de vista. Então, a abordagem relevante é um processo de qualificação do olho e dos para-olhos. Da visão. Professor. E daí você usa a taquirritmia como ferramenta para atuar em cima disso. Agora, a taquirritmia chega num certo ponto que você joga com a associação de ideias, que você é capaz de pensar vários simultaneamente. Então, você vai usar o quê? A sua versatilidade. Entendeu? Uhum. A sua polivalência muda tudo. A taquirritmia permite a vivência da polivalência em todas as áreas. O problema é a pessoa pensar. Olha bem o que eu estou falando. A taquirritmia, quer dizer, você pensar, agir, pensarizar, sentir, atuar com muita rapidez, relampagueante, permite a você, com o tempo, funcionar simultaneamente, ao mesmo tempo, com várias associações de ideias. De certa forma, a dispersidade depende disso, né? De certa forma. Sim, até um certo ponto, porque a dispersidade, aumentando a taquitimia, o cara fica mais desconfiado. Isso que eu chamo de mineiro, nada mais é do que a desconfiança do desperto. Tudo está muito plácido, muito tranquilo. Tudo numa paz de cemitério. Eu desconfio. Aonde tem gente, não tem sangue de barata. Presta atenção. Se o negócio está tudo calmo e está cheio de gente, tem alguma coisa errada. Alguém está mandando os outros aí. Alguém está submisso. Tem alguém ajoelhado. Começa por aí. Começa pelo o processo de genuflexão. Não tem lógica isso? Então, veja, você viu o negócio, está silencioso demais, desconfie, olha o cemitério. Cemitério é aquele silêncio, está entendendo? Você vai olhar, só tem corpos. Corpos é aquilo que o eufemismo chama de cadáveres, mas o eufemismo chama de corpos. Eles não gostam de usar a palavra cadáver de jeito nenhum, a mídia não põe de jeito nenhum. Encontraram 6 corpos, hoje, estava lá a notícia agora de manhã, 6 corpos dentro de um apartamento que não sabe quem é, como é que foi, que ninguém sabe. Eles não falaram que era cadáver. 6 corpos de quê? Aí a gente pergunta, é de esquilos? O que é que tinha lá dentro? Não, é cadáver de gente. Eles deviam tipo, foram encontrados 6 cadáveres humanos, 3 mulheres e 3 homens, dentro de um cômodo, na rua tal. A mídia não faz isso. Tem que fazer média. Porque se você começar a fazer, fica tudo cinema de horror. Ninguém vai ver o jornal noticiário mais. Então eles têm que adoçar. É o eufemismo. Hoje eu escutei isso, por isso que eu estou falando. Encontrar 6 cadáveres dentro da rua. Tudo morto. Professor Valdo, a respeito da tributologia e da abordagem relevante, o senhor aqui considera notadamente o autodiscernimento, mas nesse caso da abordagem relevante, o paradiscernimento não tem mais predominância? Sim, mas o paradiscernimento não é um tipo de autodiscernimento? O que está faltando? Bobagem, essa é a mesma coisa. Não é mais abarcante? Ah, ok, você pode usar, eu permito. Não é mais... tem nada demais, é a mesma coisa. 6 com meia dúzia, você está entendendo? Agora, o autosservimento é que manda. Agora, o autosservimento tem, presta atenção, para de servimento, o antes de servimento, o pós de servimento, o pré de servimento, e assim um monte. Agora, o mais sério. Já que você está querendo, eu vou te dar um maior do que esse. Isso. Rolo de discernimento. Que aí pega todo. Se você não achou bom, usa ômine de discernimento. O que você acha?
Agora, esse paraceu é o ultra, ultra discernimento. Então, se você for olhar e colocar prefixo, tem um monte. É, sim, já bem. Se você quiser, ainda arranjo mais. Mas achava que para discernimento era mais não, amplo. Não, para discernimento, para certas abordagens que você está falando, fazendo. Que entra a multidimensionalidade, ele é importantíssimo. É igualzinho para pensene. Ele é importantíssimo. Isso. Mas, por exemplo, a maioria desse verbete meu está falando em evolucionidade. Sim. Isso é das mais sérias que tem aqui. Que é a pensanidade da pessoa que está pensando em evolução. Então, isso melhora tudo. Agora, o para pensene, toda vez que está mexendo com o processo extrafísico, entra o para pensene. Isso é inevitável na história. Aqui tem o para pensene, não. Para pensene é a para pensanidade. Está no fim de tudo. Tá bom. Você queria falar? Existe algum macrossoma, tipo de macrossoma, que facilita a taquirritmia homeostática? Eu penso que deve ter, mas eu não sei, né? Não sabe. Isso como hipótese é uma hipótese viável, entendeu? Então, a opção de coisa que eu tenho como hipótese viável, mas eu não sei. Dentro da suposição, é uma coisa lógica, é possível, é racional. Suposição, é lucubração, hipótese. Mas no seu caso, o seu macrossoma, você já estudou isso? Não, e o meu é mais do processo de regeneração. Esse aí eu tenho certeza, que é incrível o meu negócio de regeneração. Às vezes, eu tenho uma coisa, eu arranjo um remédio. A hora que eu vou tomar o remédio, eu vou olhar, o negócio já sumiu, não tem mais nada. Então, as coisas estranhas, né? Agora, a gente não pode confiar nisso, porque essas coisas oscilam, né? Em matéria de moléstia e doença, vai e volta. Agora, outra coisa, o paramicrochip, ele vai trabalhar só o parapsiquismo ou ele pode mexer nesses atributos? Não, ele pode mexer em atributos que vão ajudar a pessoa no trabalho interassistencial dela. Se isso ocorre, pode ser outras áreas. Aí varia. Nós temos muitos sistemas e órgãos, é preciso levar isso em consideração, examinar. Não é só uma coisa, não é. Agora, o que a gente chama atenção é para aquilo que parece mais, né? E que o povo possa entender também com mais facilidade, né? Acessar diretamente. Agora, a macrossoma não é fácil. A gente tem que estudar. Uma coisa que você pode fazer é o seguinte, toda vez que você estiver com um assunto novo, coloca-se um negócio no seu escritório lá na frente, macrossoma. Então, toda vez que você tiver um assunto novo, você junta. Não, o que o macrossoma tem que ver com isso? Agora, faz isso durante um ano. Você vai entender a opção de coisa nova sobre macrossoma. Eu já indiquei isso para mulheres e homens. Eles fizeram e ficaram, uma das mulheres ficou horrorizada. A hora que ela começou a ver as coisas, como é que era, que ela começou a examinar a família dela, ela começou a ver uma opção de coisa que poderia ser. Agora, tem que juntar, casar aquilo que você está estudando com aquilo que está lá. Isso é o ideal. Eu, por exemplo, recomendo isso muito, já há muitos anos, há dezenas de anos, para quem quer fazer muita projeção. O jeito de fazer a saturação mental projetiva é colocar o nome por tudo quanto é lado na casa da pessoa. Aquilo que é preciso é lucidez projetiva. Então, ela põe todo lado, lucidez projetiva. Então, ela começa a pensar naquilo sem parar. Agora, é tanto que a própria parapsicologia começou a usar isso. Então, eles arranjaram aquela frase para a pessoa pensar. Eu estou dormindo ou estou acordado? Para ele falar isso aqui da vigília física. Agora, não, eu estou dormindo ou estou acordado? Não, eu estou acordado. Estou lúcido, estou sabendo o que é. Estou aqui, estou no meu corpo. Se a pessoa começar a fazer isso, ela costuma e cria o hábito de perguntar. Na hora que ela sair do corpo, ela vai perguntar, eu estou dormindo ou estou acordado? Aí ela vai, gente, eu estou acordado, mas onde é que eu estou? Ela então vai ver que está projetada. Porque muitos entram no processo do onirismo e não têm capacidade de despertar a lucidez nisso. Essa expressão, isso aí é técnica que a parapsicologia nos pesquisa dentro, que chegaram à conclusão que poderia ajudar. Quer dizer, eu estou dormindo ou estou acordado? Já ajuda para ver se a pessoa entrou no processo das frenias, entende? Se ela mudou o estado de consciência. Como é que ela está?
estado de consciencialidade, a condição da consciência dela, o nível que ela está. Agora, aí na questão do macrossomo, eu acho que ajuda muito. Tem vários estudos que a gente poderia fazer na base de legenda, assim. Faz um slogan e coloca tudo quanto é lado. Tem uma dona dessa que eu falei para ela, não, você vai fazer a casa do macrossoma. Eu disse, mas o que é isso? Não, você vai pôr a palavra macrossoma todo lado na sua casa. Isso ajuda. Por exemplo, lá em casa, nós temos uma casa que é de escritor. Porque lá tem duas pessoas que moram lá que são escritores. Agora, tem uma cadelinha muito viva, de 3 meses, que tem tendência para ser escritora. Já falou o que é vida daqui a pouco. E tem uma gatinha também que quer ser escritora, né, quando for possível. Então, o que é que se passa? As nossas poltronas têm tudo coisa de escrever, tudo escrito. Você pega o prato, tem aquele negócio. Na hora que você vai comer, está lá falando. E vários idiomas. Tem um prato desse, tem 3 idiomas. Entende? Está lá. Você pega outro objeto, tem. Vocês já viram, às vezes vocês nunca viram isso. Mas tudo quanto é objeto hoje tem de consumo com coisa escrita. É. Agora, lá em casa, eu não sei quantas coisas tem, não. Porque a graça, tudo que tem, nós levamos lá para casa. Eu acho que deve ter, no mínimo, 15 coisas com manuscrito. E outra coisa, manuscrito. Agora, o melhor da história é que eu tenho uma coberta, um edredom, com a coisa do cosmos. Escrito tudo quanto é país tem nele. Então, eu estou lá, assim... Eu tenho um bicho daqui, ele está aí na Austrália lá, ele foi para a Austrália, está escrito Austrália. Tem tudo isso. Agora, as poltronas que são boas, porque tem a poltrona, tem aqueles pedaços da poltrona, você sabe, aquelas almofadas, né? Tudo escrito, tudo. Então, tal de escrever, você senta na escrita, mexe com a escrita, todo lado se olhar, tem alguma coisa escrita, não tem saída. Então veja, isso é a saturação. Agora, para nós, isso ajuda num assunto muito sério, o Olo Pensene. Pensa bem. Gente, então agradeço muito vocês, desejo que a abordagem relevante melhore da agora para frente na vida de vocês. E os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 117 assinaturas no livro de presença, 27 perguntas presenciais, 20 perguntas respondidas online, 43 votos presenciais, 8 votos online. Hoje temos 5 recados. Meracilde, chamada de trabalhos, primeiro congresso, tenepsologia, loja, balanço existencial, NIMA, higiene consciencial, Laura, profilaxia das posturas monárquicas, Verônica, cursos IAC em Foz. Boa tarde a todos. O nosso convite é para as pessoas interessadas na temática TENEPS. Estamos lançando o chamada de trabalhos para o primeiro Congresso Internacional de Tenepsologia e o 5º Encontro de Tenepsistas da CCCI. Então, nós temos essas chamadas de trabalho, vocês podem acessar no site do CAEC e também no Facebook do CAEC. Agora, o que eu quero chamar a atenção é que, para as pessoas que fizerem a inscrição até o dia 31/12/2011, o valor é de R$ 250,00. É só procurar a recepção do CAEC ou então pelo telefone 45-3525-2652. Pessoal, boa tarde. Gostaria aqui de convidá-los para o curso Balanço Existencial, que ocorrerá no próximo ano, entre os dias 18 e 21 de fevereiro, período do Carnaval. A proposta do curso é ajudar a pessoa a fazer um balanço da sua vida, um verdadeiro inventário dos seus acertos, erros, conquistas, omissões, realizações. E a partir daí, estabelecer um plano de ação, onde ela quer chegar. São vários professores, nós temos várias atividades dentro do curso. E hoje eu gostaria de destacar um quadro do curso, que é o Talk Show.
Esse ano vai ser com o professor Lísias Pires e vai abordar o tema da personalidade consecutiva dentro do Grupo Karma, no caso a família do professor Valdo. Então vale a pena, vai ser um momento inédito e muito interessante para estudo de caso. Conto então com a participação de vocês. Obrigado. Boa tarde. Trago para vocês mais uma abordagem relevante. O curso Higiene Consciencial acontece nos dias 2 e 3 de janeiro, na OIC, ministrado pelos professores Rui Bueno e Eduardo Martins. Dentro das abordagens, podemos destacar padrão homeostático de referência, identificação dos gatilhos e profilaxia dos autoassédios, extrapolacionismos e desperticidade. As inscrições estão sendo feitas na recepção do CAEC. Inscreva-se. Aguardamos vocês. Boa tarde. Olá a todos, pessoal. O meu convite para o curso Profilaxia das Posturas Monárquicas. Este curso acontecerá no CAEC no dia 20, 21 e 22 de janeiro. E o curso visa e objetiva principalmente é fazer uma panorâmica histórica do processo da monarquia, do feudalismo também, e adentrar em algumas posturas e perfis que muitas pessoas que pertenceram a esse processo da monarquia ainda têm. Então ele visa fazer esse aprofundamento, vamos também ter um filme debate para a gente poder debatir o filme sobre monarquia e ver aí se a gente se identifica com algum traço ou alguma circunstância que ainda pode estar acontecendo. Estão todos convidados. Obrigada. Olá, boa tarde a todos. Estamos aqui para convidar para os cursos dos professores Wagner Alegretti e Nancy Trivelato, agora no mês de fevereiro, aqui em Foz do Iguaçu, sendo que um deles é o curso Dupla Evolutiva na Prática. Esse curso é para aqueles que já têm a sua dupla e pretendem qualificar a ação da dupla evolutiva, para aqueles que não têm e estão à procura da dupla evolutiva, e para aqueles que se interessam pelo assunto de terem uma dupla evolutiva no futuro. 2012 também é o ano em que o mundo inteiro está voltado para o Brasil, para a Rio Mais 20. Nesse âmbito, o professor Wagner Alegretti traz o curso para a tecnologia e para a ecologia, para que possamos entender mais esse processo da paleoecologia e da sustentabilidade no planeta. Temos também uma notícia. Os professores solicitaram para adicionar uma hora extra no final do curso para que seja abordado especificamente o tema da sexualidade no contexto da dupla evolutiva. Então, isso será uma sessão de perguntas e respostas para poder esclarecer e ajudar sobre esse tema específico. Esse curso acontecerá no dia 11 de fevereiro, entre as 9 da manhã e, em esse caso, as 9 e meia da noite. E o curso de paraecologia e paratecnologia é domingo à tarde. Para as pessoas que fizeram inscrição em dezembro, tem um 10% de desconto e esse desconto permanecerá válido para as pessoas ou para as duplas que façam sua inscrição em conjunto. E para qualquer informação adicional, vocês podem procurar o Valson, a professora Katia Arakaki, a professora Carol Nayek, ou podem falar comigo, inclusive se comunicar por e-mail para inscrições fora de Foz do Iguaçu, no e-mail brasil@iacworld.org, ou então no telefone 45 8404 5923. Obrigada.